Olá, você que trabalha aí com revendas de antena, com manutenção, segue nossa antena aqui Dual Band, ó. 100% nacional, com preço de revenda, hein? Vendemos em atacado aqui. 10 antenas, 20 antenas, tá bom? Faça seu pedido aí, pagamento à vista mais frete. Prometo ser o mais competitivo possível. É ideal aqui para uso e aumento de cobertura do rádio HT, né? Baofeng, Aeso, enfim, qualquer HT que você tiver. Associada aqui, ó, com esse adaptador, ó. Aqui ela vai para funciona no Aeso, ou se você quiser para Biofing, adaptador, ó, para Biofing. Ou se você quiser aumentar sua cobertura aí para rádio móvel, né? Pega aqui, ó, uma base magnética, você rosqueia aqui, ó. Pode usar ela no seu rádio amador aqui de 70 watts, 80 watts, com o HF, né? Ou nós mandamos conector para Biofing, Aeso, Kenwood, Motorola. Depende do seu rádio. Suporta até 200 watts aí, nossa antena aí. Ou vendemos ela crua, né? Aí você corta ela na frequência que você desejar aí, ó. Tudo em inox, tá? Feito para durar aí, ó. Aqui é uma base ideal para base magnética, né? Que tem uma postura maior para aguentar balanço de altas velocidades. E aqui para uso em rádio móvel, isso também é menor, né? Para ter uma aderência melhor na HT. É isso, gente. Muito obrigado por ver nossos vídeos, ó. Não esqueça de se inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários. Um abraço aí e até a próxima aí. Valeu aí. É isso aí.